Agora eu sento e penso que estou salvo. Agora calmo e lento também sou o alvo. Agora eu peço meu café e procuro nos meus bolsos um pouco mais de fé. No caminho do início ao fim, tudo no meio é meu. Tudo no meio é meu. Às vezes penso em tudo que foi feito, logo vejo tudo num outro contexto. Agora eu tento me manter de pé e procuro no final saber por onde é. Sempre que puder.